Todas as pessoas iniciaram Libras agora precisam saber já os rendimentos. São duas coisas dicas muito especiais. São informações que também são dicas para você melhorar. Ok? Então, assiste aí. A primeira coisa especial aí é evitar da tecnologia. Como assim evitar da tecnologia? Se você já está estudando Libras, já está no curso, você já sabe que na tecnologia não é Libras. Na tecnologia é um empréstimo linguístico que a gente usa na hora de fazer algumas traduções literal de palavra. Então Libras, né? A gente não é a usando da tecnologia. Então, para você melhorar a sua qualidade, você precisa o quê? E evitar usar a tecnologia. Principalmente porque diversos surdos não conhecem, não sabem português. Então, se você pega uma palavra e você escreve, você não está se comunicando. Porque você vai escrever a palavra em português, e ele vai ler, ele vai tentar ler a palavra, e se ele não conhece a palavra, não resolveu, entendeu? Você só vai usar na tecnologia em um momento, por exemplo, você está no curso de Libras. O seu professor, ele é bilíngue, né? É surdo, geralmente, o ouvinte, sabe Libras, sabe português. Então, na hora que você faz na tecnologia, ele dá para ele conseguir ler e te ajudar ensinando sinal. Em Libras, a gente já vai ter, assim, sinal para tudo, já é pronto. E se não tiver sinal, em Libras já tem estratégias visuais para se explicar, para se expressar. A tecnologia é só uma questão bem baixa para quem ainda não conhece profundamente Libras. Então, quando você vê surdos também fazendo muito uso da tecnologia, é porque ele também está faltando Libras. Está faltando aprender Libras. Ele ainda está no processo de desenvolvimento da Libras. Então, por favor, evite da tecnologia. Só para nome ou coisa é tradução de palavras no português só. Ok? Surdo mesmo, puro, não usa na tecnologia. É só sinal. A Libras, ela já é completa. Não precisa de palavras de português. Tá bom? Essa é a segunda dica especial. Por quê? As pessoas, elas pensam, geralmente, que em Libras não tem, por exemplo, artigo, preposição, conjunção, né? Verbos de ligação, né? E na verdade, não é, esse termo está errado, não é que em Libras não tenha, né, essas características. É porque em Libras, por ser uma língua visual, se marca de forma diferente. Então em Libras sim, a gente vê marca gênero, se é homem ou se é mulher. Né? Sim, a gente tem características em preposições. Sim, a gente tem conjunção. Sim, a gente tem verbos de ligação. Mas não é igual no português. Né? Em línguas sinais, por ser uma língua visual, a forma que a gente vai expressar isso é diferente. Então, você precisa, na hora que você sinalizar, não está preocupado. É uma coisa que eu pensando. Né? Ah, então eu tenho que sinalizar, por exemplo, de, da, em, no, na, e. E a fazer a tecnologia dessas coisas? Não. Isso é português, né? E nada tem a ver com a Libras. Essas características, essas qualidades, dentro da Libras, tem outra forma de expressar, né? Se você for estudar em Libras mais a fundo, lá pra frente, no curso de tradução, você vai perceber que todas essas características, dentro da Libras, mas já tem só em outra forma. Porque o português é uma língua e a Libras é outra língua. E elas não precisam ser iguais. As línguas, elas podem ser diferentes. Demonstrar, revelar características de forma diferente. Porque a gente não precisa de padrão no mundo todo. Porque cada língua, cada povo tem a sua forma única, a sua cultura de se expressar. E isso é o mais bonito do nosso planeta. É o quê? A diversidade. É a terceira dica especial. É o quê? Essa dica, eu explico aqui, para você decorar. Em Libras,
quase sempre em Libras, né? O verbo ele vai no final da frase. Em português não, né? Em português, quase sempre o verbo ele vai no meio da oração. E em Libras não. Em Libras, as frases, a maioria das vezes, o verbo ele vai no final. Porque em Libras é uma língua visual. Por ser uma língua visual, você precisa demarcar, precisa demonstrar a ação no último. Por quê? Você precisa primeiro mostrar os elementos da ação, depois demonstrar quem está envolvido nessa ação, para depois mostrar a ação. Por exemplo, em português, você falaria o quê? Eu, né, eu aprendi Libras, ok? Dentro das dicionárias, o mais visual é o quê? Libras, eu aprendi. Libras é o objeto central da minha ação. Eu, o sujeito, aprendi. Libras, eu aprendi. Então, essa é a dica. Se você, assim, estrutura é só isso, gramática é só isso, não, né? Tem, assim, diversas coisas dentro de gramática e estrutura sintática. Mas se você conseguir já se adaptar a pelo menos isso, você já vai se comunicar bem melhor com pessoas surdas. Ok? Em outra oportunidade eu te mostro mais detalhadamente sobre estrutura sintática da Libras. Ok? Essa, pra falar a verdade, é a minha quarta dica especial, né? Porque essa dica quarta, ela é o quê? As pessoas, a maioria das vezes, elas, na hora que ela tá aprendendo Libras na internet, tem tipo um trauma, um medo. Por quê? Geralmente nos cursos de Libras presenciais, já ensina no começo do curso que a Libras, ela tem uma variação linguística. Significa o quê? Que cada estado, cada lugar, é sinaliza um pouco diferente. E às vezes as pessoas têm medo. Às vezes porque tem medo de copiar o sinal e depois sinalizar e surdo, perto onde mora, é que por xingar, brigar, falar que tá errado o sinal. Às vezes também porque o professor do curso deu esse trauma, tipo, xingou já. Às vezes a pessoa pesquisou o sinal em outra região, mostrou e o professor não aceitou, né? Isso infelizmente acontece. Mas o segredo é o quê? É que não interessa. Verdade, não interessa, né? Sim, tem sim variação linguística, tem sim diferença de sinalizar para cada estado, assim como tem a variação linguística por sinais, também tem uma variação linguística de idade, né? Por exemplo, surdos jovens vão se comunicar igual surdos velhos? Não, tem uma diferença de variação linguística por ocupação, por exemplo, surdos que trabalham na área da saúde, vai se comunicar de forma diferente de surdos que trabalham na área de educação. Então isso é natural, variação linguística é uma coisa natural, não tem, sabe, não tem nada a ver, não interessa, nada a ver. E não é só Libras não, português também tem diversas variações linguísticas, né? Eu, por exemplo, eu nasci em Minas Gerais, Belo Horizonte. A minha esposa, a Tainara, eu amo demais, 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 ela nasceu onde? Em Rondônia, numa cidade chamada Guajará-Mirim, é divisa com Bolívia. Então é bem longe uma casa da outra. E nós dois, na hora de comunicar em português, às vezes, né? Hoje no português é diferente. Quando ela tá aqui também conversando com a minha família também, sempre terei, porque variação linguística é natural, isso é em qualquer língua, sempre já com medo, não, né? A minha aqui é o quê? Se você professor xingar, você não precisa discutir, deixa pra lá. Mas você pode aprender sinais de qualquer lugar, porque para a verdade o segredo é o quê? No final, na hora que você estiver realmente fluente em Libras mesmo, você precisa conhecer os sinais de todas as regiões. Então, para falar a verdade, não interessa. Não precisa ficar se retraindo com medo de aprender sinais de outra região, não. É importante que você aprenda o sinal de qualquer lugar, porque lá no final isso vai te ajudar. E também o quê? Tem uma coisa chamada semântica. Porque às vezes, exemplo, tem um sinal diferente, mas porque o significado visual dele é diferente daquele outro. E não é que é um ou outro, porque ele depende do contexto. E às vezes, tem pessoas surdas que não sabem por quê. Ainda não teve aprofundamento. Essa pessoa surda, às vezes, é professor de Libras, mas não conhece aprofundamento a gramática das linhas sinais. Então, você precisa, assim,
relevar a hora intermita sobre o quê? Esnal e esnal. Os dois são a mesma coisa? Não, né? Olha que interessante. Isso significa o quê? Língua de sinais. Pode significar qualquer língua de sinais do mundo todo. ASL, LGP, LSB, LSA, qualquer língua de sinais. Esse sinal significa Libras. É o quê? A nossa língua de sinais aqui no Brasil. Libras. Mas o problema é que, um tempo atrás, a gente ainda não tinha um sinal próprio nosso, esse aqui, em Libras. Então, os surdos aqui no Brasil usavam só isso aqui, língua de sinais, porque faltava informação, faltava, assim, conhecimento, sabe? Interação. E por causa disso, às vezes, até hoje, tem pessoas surdas que falam Libras. Às vezes, labializa, né? Libras. Às vezes, faz a tecnologia, diz que é Libras, mas na verdade não é. Isso daqui é língua de sinais, pode ser qualquer uma. O sinal de Libras é isso. Se eu passo assim, ó, significa plural. Línguas de sinais, são várias línguas de sinais no mundo todo. Línguas de sinais, língua de sinal, sinais, língua de sinais e Libras, ok? Então, essa é especial para você evitar lá na frente uma prova, um concurso, ou é comunicando com surdo que tem conhecimento, né? Mais assim, avantajado, você conseguir se comunicar melhor, você não vai ter vergonha, não vai passar vergonha, ok? Você vai conseguir mostrar que você sabe a diferença de língua de sinais para Libras, ok? Então, eu espero que você tenha gostado das 5 coisas de verdade. Se você gostou mesmo, curta esse vídeo, se inscreva, pegue esse vídeo e compartilhe com seus amigos no WhatsApp. Você lembra lá aquele amigo do curso de Libras que às vezes, né, começou agora, tá ansioso, tá empolgado também? Envia. Se você é professor de Libras também, e já é mais acordado, né, mais esperto, também pega esse vídeo, compartilha, manda aí para os alunos conseguirem aí se desenvolver. Já tem o quê? Informação, conhecimento antes, ok? Um beijo, um abraço, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Falou!